しませてくれよ。Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o França, rapaziada. É o seguinte, tô de volta aqui com mais um vídeo de Naruto Boruto Ninja Ultra pra vocês. Dessa vez aqui, galera, finalmente consegui colocar o Tobi 7 estrelas, no caso o Tobi V2 aqui, né? Famoso Madara V3 que é intitulado aqui no game, né? Na moralzinha. Ah! Mas basicamente, cara, não vai fritar com ele aqui hoje, mano. Aproveitar que virou 7 estrelas, tá? Mas antes de começar o vídeo aqui, queria mandar salve pros novos membros, galera. Na moralzinha, dando uma força maravilhosa mais uma vez pro canal aqui, tá? Começando aqui pela senhora Maria Anunciação. Ô Maria, obrigado pela força, tá? Tamo junto. E tem também o Deotaku Mil Grau. Ei, mano, é nóis, viu? Deotaku Mil Grau, tamo junto também, ajuda demais. Agora, partindo, né, rapaziada, sem enrolação aqui, mostrar pra vocês como é que tá o Tobi no momento. Vocês podem ver que eu tô com F Chakra, mano. F Chakra e F Ouro aqui, justamente por ter acabado de upar a primeira parte do Link Board dele, tá? Aqui vem grátis, justamente porque coloquei ele 7 estrelas, tá? Consegui as geminhas na fase lá. Inclusive, guardei os pergaminhos que sobrou, tá? Eu não vou correr atrás de Tati V1, Kisame no momento, porque acho que não compensa gastar os pergaminhos lá, tá? Vai que o mês que vem vem um personagem melhor dia 20 pra tá virando 7 estrelas. Quem sabe o Itatiedo, a gente vai lá e coloca o Itatiedo, digamos que com mais pergaminho tem mais chance de pegar as gemas do personagem, beleza? É verdade. Então, basicamente, como é que eu deixei ele aqui no momento? Só a carta mais forte de Free to Play que eu tinha mesmo, tá ligado? Essa aqui é a Sun 36, beleza? Carta de ataque 7 estrelas. Sun 39, mesmo que é muito tempo, né, mano? Alchemist número 3, cartinha da hora demais, né, rapaziada? Na moral, velho. Alchemist número 2. Essa daqui é da Sun 40 e essa daqui é Sun 38, beleza? Tem as 4 cartas também, né, pra formar o kit. Nas toolzinhas eu coloquei uma toolzinha de HP aqui pra ele, tá? Que né, a gente fez lá no... quando chegou... na verdade isso era bônus no dia lá, né? Aí eles trouxeram esse amuleto do Tio aqui, que form... no caso era aplicável a esses Tio aqui de baixo. Isui, Madara Edo, Madara Ikudo, o Tobi também no meio, o Jutsu, tá? É por isso que eu tô usando essa toolzinha nele. Tem a toolzinha dele 4 estrelas também, que a gente conseguiu pegar. Basicamente coloquei mais 6% aqui a Manipulate, né? Por causa mais dano na 4 estrelas dele ali. E duas tudo de ataque, beleza? Pra dar um pouquinho mais de ataque, a gente fez graças ao Ultimate número 2. Por enquanto, status ficou com 37k de HP, ataque 19.699, CP 4.090 e defesa 13k, beleza? E basicamente eu não vou explicar muito o kit dele pra vocês, porque eu já fiz um showcase oficial dele no canal, tá? Inclusive, cardzinho pra vocês aí. Mas basicamente, essa daqui, ó. Ele fica intangível, né? Por certo período de tempo ali, fica invencível e também ganha evasão. Essa daqui dá dano contínuo, beleza? E essa daqui, cara, olha essa carta, mano, tipo assim, é o mesmo ícone, tá ligado, da Quartzo do Madara que eu não peguei até hoje, mano, Katum, mas basicamente isso aqui dá confusão e dano contínuo também, tá, muito boa também, beleza, através da parede, e a ultzinha que dá paralisia na galera, beleza, sem muita enrolação, então vamos lá, né, galera, partiu agora testar ele no ataque, mano. Ih, rapaz. Ikuzo. Ó, tá automático. Rapaziada, na moralzinha, começou a meter louco aqui, hein, beleza, lembrando que ganha o seu movimento também, se a gente falar pra vocês aí. Partiu ser arremessado, né, mano? Vai, arremessa nós, por favor. Aqui. É. Não foi pro lado que eu queria, não, mas tá bom, né, mano? É, só vamos. Só vamos, que já eu cheguei, rapaziada. Não. Mais obeidos. Mais obeidos. Vamos lá, de novo, hein? Remessa pra cima ou pra direita, pelo amor de Deus. Nossa, os caras carregando já, velho. Nossa. Tem gente com o Naruto Light ali em cima já, velho. Nossa! Nossa! Como é que eu vou chutar o cara desse jeito, velho? Não sei. Aqui ferrou, rapaziada. Aqui tem um Sasuke vagabundo aqui, mano. Ficar esperto aqui, tentar usar essa confusão aqui pra ajeitar nosso lado, né? Vamos ver se vai dar certo. Beleza. É, pegou, beleza, acabou o homem. Pô, já era. Ih, tá magra, hein, fi. Vem aqui, vem. Não vai fugir, não. Não vai fugir, não. Beleza, pegou. Ó, perigo de voltar, mano. Perigo de voltar. Voltar, meu Deus do céu. Beleza, não sei se pegou. Ah, pegou. Não. Solado, hein, Sasuke. Cala sua boca. Fazer graça de caps no power, mano. Assim que funciona, rapaziada, entendeu? Beleza. Ó, curte, rapaziada, ó. Curte, ó. Ó. Pô! Pegou? É, vai do obeidos. Parece que tá confusão, hein? Vai do meu lado, mano. Ah, roubou meu chakra, velho. Naruto, usa skill, vai. Ai, tá vindo com o corvo, mano. Ele tá vindo com o corvo, vai. Usa skill de recuperar. Isso, garotão. Boa. Você é o cara, né, mano? Você é o cara, né, garotão? Você é um cara bom, sou teu fã, velho. Beleza, só vamos. Nossa, meu Deus do céu. Cara. Quem tá aqui mesmo aqui é o Sasuke, se eu não me engano. Sasuke Shadow, velho. Ó, curte, rapaziada, ó. Pô! Curte, ó. Ué? Ele tá no outro cantinho ali, mano. Pera aí, agora vai dar certo, hein. Agora vai dar certo, ó. Ai, meu Deus do céu.
Vai. Vai, vai, vai. Pegou. Ih, já era, mano. Pegou confusão, já era. É, rapaziada. Filézinho, mano. Tranquilinho. Brincadeira de criança. Como é um personagem maravilhoso, que não ia fazer aqui agora, mano. Eu não preciso nem de time, velho. Eu sou tão bom que eu não preciso nem de time, rapaziada. Porque essa é a unidade dele que desossa, velho. Invisibilidade aqui, tá ligado? Curte, ó. Ah, se bem que a galera já tá aqui, né? No caso da Naruto, mas vamos lá. Olha que maravilha, ó. Olha que maravilha, ó. Ninguém rela em mim, não, rapaziada, ó. Compensa, mano. Olha lá. Aí fica fácil, velho. Peraí que eu vou regaçar. Ah, não deu nem tempo, velho. Ó, tem alguém vivo ainda? E o Tô, hein? E o Tô, mano. Mesmo assim, errou. Intangível meu poder em outro nível, tá vendo, rapaziada? É, ó. Intangível meu poder em outro nível. Vai passando reto aí, fia. Toma na orelha. Meu nome é Saco, não quero morrer, não. Vamos ver se não. Toma na orelha, vai. Pô, pô. Nem pra soltar, mano. Cara, o Tobi é o cara, velho. O Tobi é o cara, rapaziada. Tobi V2 de Zosca. Cara, ele eu teria até moral de gastar chave nele, tá ligado? Eu vou só esperar um requinte pra ele, cara. Dependendo de quem ficar, mano, vou rasgar a chave nele. Nossa, era um cara da hora demais, velho. A galera que quando eu fui, tipo assim, quando eu tava esperando ele, sabe, velho. Nossa, na moral, tava ansioso demais pra conseguir ele aqui no jogo, velho. É, tá bom. A few moments later. Bicho, tira a mão de mim. Pô! O nome é Sasuke, eu regaço mesmo. Vagabundo. Rapaziada, vou fazer as duas partidas em time, mano. Na moralzinha, tá? Porque eu testei alguma solo. Cara, não teve nenhuma que consegui chegar no final, mas me perdoa. Cagão. Fazer o que, mano? Ah, mas na moralzinha, mano. Vamos. Vou meter o louco com o time mesmo, tá? Por enquanto, porque realmente o negócio tá complicado, viu? Narutão, usa esquema pra nós de imunidade, vai. Usa, filho. Usa, vai, usa imunidade. Isso, garotão, beleza. Beleza, mano, agora não pode ser arremessado com mais tranquilidade. Mais obeidos. Nossa, caiu na boca do rapaz aqui, velho. Beleza. Ah, baixa a bolinha, vai. Pô, baixa a bolinha, você não aguenta não. Boa, não aguenta não, filho. E agora, tá sentado aqui, né? Toma na orelha também. Pô, beleza. Tomou confusão, acabou o homem, filho, ó. Pô, nossa. Da hora demais o Catum aqui, velho. Aí, já era. Ih, já era. Beleza. Opa, tem inimigo aqui, velho. Temos um inimigo aqui, rapaziada. Pera aí. Ó. Ó, Narutão já começou apelando, hein. Narutão começou bancando o malucão, velho. Cadê ele? Vai devagar, bunda, vai. Tira a mão, velho. Tira a mão, rapaz. Ah, vai solar, mano. Vai solar meu Narutão mesmo. Tira a mão dele aí, filho. Ó, tá ficando louco. Toma. E aí, pô. Narutão, eu tô aí. Fechou a pacoteira. Beleza. Cara, só tem um inimigo aqui, ó. Vou furar tatame, rapaziada. Na moral, nem medo não, viu? Sim. É que eu quero furar tatame mesmo. Só vem. Ó, beleza. Tamo junto. Só falta remessar pra lá, não adianta nada, hein. Beleza. Que bicho pega, hein. Aqui o fi chora, mas não vê, velho. Isso, Naruto, boa. Esse pudim tá pra nós de novo, hein. Opa, Madara. Nossa, meu Deus, perigoso. Perigoso, velho. Sai, fi. Ah. Tira a mão. Tira a mão de mim, velho. Que vagabundo, velho. Ele não vai dar sossego, rapaziada. Na moral, velho. Isso, vai. Cola, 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 cola. Vai, mata, mata. Mata, mata. Já era. Não matou ainda. Não matou ainda. Ô, meu Deus do céu. E voltar. Sai, fi. Sai, mano. Cara, cadê meu tipo de ajudar eu, rapaziada? Por isso que eu falo pra vocês que solo não dá, velho. Aí, você vê. O cara me colou no cantinho aqui, ó. Lixo, nojeira. Sai pra lá, pai. Beleza, trouxa. Toma. Pô, pô. Adianta muita coisa de certo, né, velho? Nossa, tô ferrado. Esse Madara vai dar sossego, velho. Pô, pô! Nossa, o dano! Não, não tem não, velho. Tem jeito não, rapaziada. O cara me regaçou eu, velho. Fih, olha isso aí, mano. Tem como não ouvir? O cara me tancou minha ult, velho. O cara nem sabia nesse cara. Rapaziada, o rapaz me tancou minha ult. Você tem ideia do que isso daí, mano? Na moral, velho. Cara, é o seguinte, mano. O Tobi, ele é da hora pra caramba, tá ligado? Da hora demais. Só que é o seguinte, é bem arriscado, mano. Você caiu sozinho ali, mano, contra o Madara, por exemplo, vai fazer o quê, velho? O cara te regaça porque você não vai ter dano suficiente pra matar o cara, né, infelizmente. Eu ultei no Madara e tancou meu ultimate, não sei como que o vagabundo fica lá, mas tá bom, né, rapaziada. Esperar aí virar, no caso virou 7 estrelas, na verdade, esperar ganhar um requit aí, tá? No caso aí com imunidade e tudo mais, com mais dano, que aí sim vai ser um personagem da hora demais de estar na conta, beleza? No caso ele já é personagem da hora, né, mas mesmo assim, falta infelizmente dano, alguma coisa, alguma imunidade, alguma coisa do tipo, tá? Uns debuffs também mais daorinha, entendeu? Mas basicamente é o vídeo de hoje, tá, galera? Tamo junto, falou e é nóis, hein? Tamo junto.